chama, ei, hoje tem JGC Ranch, hoje tem, é a casa do doutor, vai pra cima que é estouro. João Gomes, Raíssa, rodada é pipoco, papai, chama, bora Jesus Gomes, minha potência. Ei, olha a diferença aí, macho, olha o atendimento do homem, sabe o que, vem cá, minha potência, vem. Olha um abacaxizinho, macho, aqui, serra, bem gelado da serra, é? Cadê o galo sertanejo, né? Não, eita, caguei, perguntou... Você tá na casa da sua mãe. De rapariga. Não é melhor não, fica aí mesmo, cara. Fica aí, fica aí, mano. Fica aí. Não venha não, fica aí. Ele disse, foi. Ele disse, sai de mim, ei! Ei, peraí, não, peraí. Ele disse, sai de mim, abacaxi, que eu tomei leite, ó. Pegador de ar. Chame aqui em Gravata, essa parou pra abastecer aqui no posto Bezerra e Silva, né? É isso aí, com o melhor preço. É em breve, em Gravata. É isso aí, tá chegando em Gravata. Eita pila! Tem que ir embora, posto Bezerra e Silva, chama. Cala a boca, diabo. Cala a boca. Vem te assustar, que eu botei meu Vic. Quando eu vim correndo, eu... Ô, galo, eu devo rifar pra quem, galo? Eu deixei aí. Eu devo rifar quem, me diga. Essa estaca rachada aqui, ó. Aqui, ó. Essa aí, ó. Não, ele botou meu número lá, e eu disse, gente, mano, mas não quer aqui. Aí botou meu número. Reais, eu disse, tá agoniado, bota R$50, né? Eu ia dizer um negócio aí, como é que eu vou fazer? Eu vou fazer transferência da onde tá aqui pra ele? Oi? Eu não mexo com o Pix, não. Mas por que você autorizou? Ah, já não mexe com o Pix, com safadeza. Eu só recebo o Pix. Eu só recebo o Pix, eu não envio o Pix, entendeu? Eu só recebo.